Olá minha gente, você que acompanha nada, Vida no Sítio, hoje passando aqui na casa de um amigo, né? E eu resolvi gravar, filmar e mostrar pra vocês o pé de acerola dele. Olha só que lindeza, pezinho jovem, pequeno. Mas vejam só que maravilha, que lindeza, né? Olha só, gente, que coisa linda, olha pra aqui. Lugar árido, nem tá com muita água, tá certo? Até levando uma surrazinha de água, sem muita água. Mas veja só que beleza, que maravilha, que lindeza, que eu quero compartilhar com vocês esse lindo pequeno pé de acerola aqui, cheio de fruta madura. Que maravilha! Nada, Vida no Sítio mostrando para vocês esse lindo e pequeno pé de acerola carregadinho, viu?